Atenção, você de... vai chamando aí, porque agora tem uma informação. Agora, nesse momento, atenção. Atenção, você do YouTube. Vai chamando, é a informação que eu recebo agora. Agora, nesse momento, acabaram de matar. Acabaram de matar o ex-presidiário na Ilha do Bispo. Atenção, Gustavo Chaves já está no local, está indo para lá, produção. Gustavo aqui comigo. Direto, Gustavo. Cidade em Ação. Pois é, Samuca, muito boa tarde, minha Paraíba. Estou aqui na Ilha do Bispo, onde agora há pouco foi cena de um homicídio. Ali ao solo, o corpo de Ellison, conhecido como Neguinho aqui da ilha, foi assassinado com vários disparos de pistola. Homens encapuzados, Samuca, entraram em sua residência, ali onde está aquele, nesse poste pintado de branco. Entraram na residência encapuzados e tiraram ele à força de dentro de casa. Executaram ele com vários disparos ali ao lado, muitas cápsulas de pistola. O pai chegou aqui, uma cena muito triste. O pai, quando se deparou com o filho nessa situação, e tá aí. Hoje, quinta-feira, dia 9, um homicídio registrado aqui na Ilha do Bispo. Polícia Militar já no local. As informações que temos é que ele tinha passagem já pela polícia. E ali, se Erivelto conseguir dar o zoom ali, Erivelto, ali, mostra ali as cápsulas ali. Do outro lado a gente não pode se aproximar, são várias cápsulas. Não pode se aproximar por causa da perícia. Mas tá aí, Samuca, várias cápsulas. As crianças aqui. Sargento, o senhor dá uma palavrinha comigo? Então, tá ok. O tenente tá aqui, vou aguardar a chegada do tenente, ele tá aqui. E aí, tenente, tudo em ordem? Vamos falar comigo rapidinho que a gente tá ao vivo. Pronto, tenente. Tenente Wanders, vem aqui, Erivelto. Tenente Wanders, quais são as informações preliminares que o senhor tem desse homicídio? As informações são poucas. Meus familiares, ele estava aqui limpando o mato dentro da casa. Chegaram dois homens encapuzados e tentaram rachar ele aqui para fora. Ele tentou se soltar e usar o gozes atirado nas costas. Ele tem passagem pela polícia? De conhecimento da gente, não. Mas a família informou que era usuário de drogas. Ele era usuário de drogas? Segundo a família, sim. Já vinha sendo ameaçar? A família não sabe. Agradecer aqui o tenente, a Polícia Militar, primeiro batalhão, tá aqui, ó. Vou contar aqui quantas cápsulas eu consigo ver, ó. Aqui, ó, vamos ficar longe por causa da perícia. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, inclusive onze, doze, minha Nossa Senhora. Vários disparos, muita cápsula aqui. Aparentemente 380 ou 9 milímetros pelo tamanho. 380, o sargento confirmou, foram disparos do calibre 380, são várias cápsulas, como disse o tenente, dois homens encapuzados entraram, tiraram ele dentro da residência, ele tentou correr, mas os algozes conseguiram atingir ele, que veio a óbito na hora. Nessa hora a família está abalada com toda a situação, mas estamos aqui noticiando nessa quinta-feira esse homicídio aqui na Ilha do Bispo. Vale a pena ressaltar essa situação que vem acontecendo na ilha. Confrontos, a polícia está em cima, a polícia vem realizando checkpoints, mas não tem como adivinhar a hora, o momento, o dia, o minuto, o segundo que vai acontecer um homicídio. Infelizmente, a polícia não tem como adivinhar, mas aconteceu agora, chora a família com toda essa situação. Se ele tinha passagem ou não tinha, a informação é essa, né? Que tinha passagem, o pessoal também disse que não tinha, é só usuário logo mais. A informação chegou para a gente que ele tinha passagem. Infelizmente, nessa hora, é a família quem chora. Fica aí, jovens, de exemplo. Né? Um exemplo triste para vocês que querem se envolver. O fim, geralmente, é esse. Quando consegue sair. Se não, mais um. Com você, viu, Samuca? Daqui a pouco a gente volta atualizando. Todo mundo vê, né? Tá em casa, todo mundo que se utiliza dessa prática e, infelizmente, tá pegando os jovens, né? E você vê isso agora, pô, três tiros, foi assassinato agora, não é? Ele poderia, quem sabe, tá indo para casa almoçar, poderia estar em casa agora, né? A mãe botando o mesinho dele no prato, poderia estar trabalhando, não é isso? Então, tem uma frase que eu gosto sempre de usar, até para mim mesmo, olha, a vida é feita de escolhas. Você nasce, cresce, reproduz, envelhece,
e morre. Durante esse ciclo de vida, são várias escolhas que Deus permite que você escolha, que você faça. Deus dá a liberdade para mim e para você de escolher o que você acha melhor para você. Então, a vida é constituída, até o dia de você morrer, de escolhas. O que é que você quer escolher para você, para a sua vida? Você que é jovem que está me assistindo, o que é que tu quer escolher para tu? Estudar? Trabalhar? Planejar o futuro? Eu, quando vendia coentro na Feira de Santa Rita, vendia coco com meu pai, eu planejei e eu escolhi que eu queria ser radialista. Não era apresentador de televisão. Pensei em ser radialista, depois passei a ser apresentador. Então eu escolhi. Mas eu tive amigos que fumavam maconha, que me chamaram para fumar, para dar uma tapa no haxixe. Eu era instrutor de banda marcial lá em Santa Rita. E aí tinha alunos que me chamavam. Tem um filho de um pastor que disse: vamos dar uma tapa, Samuca. Eu digo: aonde? Dá uma tapa em quê? No haxixe. Eu disse: oxe, tu dá tapa? Ele disse: não. Ah, não é? Aí bora ali. Aí ele me mostrou no bolso: aqui, meu irmão, meu compadre. Aí ele disse: tu vai ficar maneiro na hora de tocar. Uai, tá vendo? Uai, mas, meu irmão, existe tudo isso. Isso é de muito tempo, não é de agora, não. Aí você quem escolhe. Eu não escolhi. Ele escolheu. E quando foi um dia, ele foi pego. Deram uma surra nele de matar. Depois dessa surra, ele mudou de vida. E hoje ele não está mais.